E a Itaipu Binacional investiu em infraestrutura nos últimos 2 anos, com aportes de mais de 2,5 bilhões de reais. Ricardo Caldas comenta. Bom dia a todos. O nosso tema de hoje é a empresa Itaipu Binacional. Ontem tomou posse o novo diretor-geral da empresa, que é um dos orgulhos nacionais. Vamos fazer um pequeno retrospecto da empresa. Em 73 foi assinado o Tratado de Itaipu, no ano seguinte foi criada a empresa propriamente dita. E ela entra em operação em 84, já produzindo então energia para o nosso país. Em 2007 ela atinge sua capacidade máxima, produzindo então 14 mil megawatts. E em 2016 ela bate um recorde de produção com 103,1 milhões de megawatts. A única empresa, e a única hidrelétrica, na verdade, que compete com Itaipu em termos de tamanho e capacidade, é a empresa hidrelétrica Três Gargantas, que tem uma capacidade de 22,5 mil megawatts, ou seja, 60% acima da capacidade de Itaipu. E para falarmos de Itaipu, também temos que falar do seu lado social. E para tanto, preparamos uma arte com a nossa equipe de produção para você, telespectador, ver onde Itaipu aplica os seus recursos sociais, então. Itaipu investiu 323 milhões na ponte de integração Brasil-Paraguai, investiu também 336 milhões na perimetral leste de Foz do Iguaçu e participou da reforma do Aeroporto Internacional das Cataratas, com um aporte de 43,1 milhões. Além disso, ela também tem acordos com as Nações Unidas para que os municípios da sua macro-região, 55, atinjam os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que estão previstos na Agenda 2030 da ONU. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco. Tenha um ótimo dia.